Eu não sei. O que ele queria? A gente não é nada demais. Você o matou? Eu fiz o que devia ser feito. Você podia ter morrido. Não me deixa sozinho de novo, tá bom? Tá bom. Sobe. Você já teve que matar gente antes, né? Tá acostumado. Fazemos o necessário para sobreviver. Os animais eu entendo. São comida. Os Draugr já deviam estar mortos. Mas as pessoas também querem sobreviver. Não se deixe abalar por isso. Nessa jornada seremos atacados por todo tipo de criatura. Não se choque com o desespero deles. Não se envolva com o sofrimento deles. Não se sinta mal por eles. Nenhum deles se sentiria mal por você. Entendi. Isso estava aqui esse tempo todo? Por que não me ajuda a subir? Posso ver melhor. Não tem pra onde ir daqui. Só se atravessar a ponte. Acha que dá pra baixar daí? Vá. Consegui. Nista! Garoto. Sim, pai. Aquele balde pendurado é para oferendas? A mamãe disse que os discípulos de Odin os enchem de presentes e os penduram longe do alcance de ladrões. Aquele parecia bem velho. Tolice. O quê? Venerar os deuses? Os deuses não se importam com eles. As pessoas deviam parar de rezar para monstros. Pai, a gente vai encontrar mais pessoas? Sim. Amigáveis? Não. Vão tentar nos roubar? É possível. Sim. Ah. Olha, o tempo todo tinha um círculo de proteção ao redor da floresta. Mas ele foi rompido ali. Você derrubou aquelas? Ela marcou as árvores que queria na pira. Mas por quê? Venha, sem olhar para trás. Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom.
Posso atirar? Espere meu sinal. Pronto. Tem droga demais por aqui. Mantenha a pressão. Inimigo atacando. E aí? Eu ajudei? Se quiser ajudar, distraia-os. Quem não estiver sob minha atenção tem que estar sob a sua, mas só aja quando for seguro. Pode deixar. Olha lá! Garoto. Tem um povoado de Jotnar adiante. Jotnar. Gigantes. Consegue ler isso? Um pouco. Só as línguas que a mamãe sabia. Mas todas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Entende? O intervalo dos tiros. Velocidade reduz precisão. Tá bom. Ei, acho que tem um baú ali. Nossa, como você fez isso? Vá. Obrigado. Olha a montanha! Vamos! Ainda não. Tudo bem. Viu? Vai, socorro! Segure! Rápido! Vou cair! Fique calmo! Quase lá! Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa atrapalha. Desculpa. Mais Drogir. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos! Lembre, precisão é melhor que velocidade. Esse já era. Cuidado!
esse foi o último. Acha que melhorei? Leve ainda mais tempo. Não importa se só conseguir atirar uma vez. Quero ver controle. Olha isso. Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Olha, lá em cima! Tem algo atravessando! Tem alguma coisa quebrando a parede! Olha, tem uma abertura ali em cima. Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. Isso. A gente vai em direção à música bizarra? Ainda não entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto. Não sei nada sobre isso. Olha pra... A gente tem que subir lá de novo. Mas como? Me siga. Antes, você disse que podem tentar roubar a gente. Eu mato quem vier. Não tenho medo. Se aparecer alguém, você vai ficar longe. Entendeu? Mas já consigo lutar. Você vai ficar longe, garoto. Não quero mais ouvir. Certo. Está selado por magia rúnica.
interessada. Você lutou bem. Todos esses mortos, será que é seguro entrar? Acha mais seguro aqui fora? Eca! Que cheiro é esse? Já! Eles são relíquias? Estão intocados, olha! Alguém faz o fogo! Sigmund, suas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem também? Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles. Um pouco por vez. Essa luta é só minha. Ele usa a brecha! Ele matou. Espera uma brecha. Não deixe isso afetar você. Vamos. A nossa jornada é longa. Espere aqui. Eu cuido disso. Eles voltaram. Acabou.
Então se recomponha. Precisamos achar a saída.